Natal. E o que você fez? Nós, da equipe do Silvinho Despachante, viemos aqui agradecer a todos os clientes, amigos e os companheiros e a toda a população de Teresópolis por mais um ano que se passou. Aí desejamos a todos um feliz Natal e um próspero ano novo, um feliz 2014 a todos.